Bom, então, amigos, eu tô esquentando o óleo aqui, que eu vou fazer aqui um ovo frito, que eu vou fritar, vou colocar pra o Rael comer com pão, né? Que ele chegou da escola agora. E tô aqui com a água, que eu vou jogar um pouquinho de óleo agora, pra me fazer o macarrão. Isso ali eu coloquei o miojo. Pra me fazer, só que eu desisti. Ai, Rael quer comer miojo. Ai, meu Deus. Aí, eu vou depois. Aí eu vou fazer o macarrão ali. Aí eu tô comendo aqui, ó. Uns biscoitinhos. Daqui a pouco eu vou arrumar aquela bagunça que tá ali. Rael tá dormindo. Vou arrumar a bagunça. Aqui, novo ali. Vou dar um leite quentinho pra ele. Ele toma café. Vai leitinho da tarde. Lanche. Antes da gente almoçar. Eu não sei o que que é. Lanche de almoço? Lanche antes do almoço? Não sei o nome que dá. Migues, então. Gente, o meu piso tá todo quebrado do meu chão, olha. Tá quebrado, tem que trocar esse piso aqui. Um dia, né? Quem sabe? Aí eu já arrumei o quarto. Aí agora eu vou. Já arrumei a sala já. Tá vendo? Aí eu tá ali deitado. Limpei o banheiro. E é isso. Eu botei o macarrão aqui, Migs, pra poder cozinhar, né? A panela. Essa panela aqui tá tão velhinha que ela não tem cabo pra segurar. Mas ela tinha. Ela não tem mais. Eu vou desligar aqui. Vou colocar aqui no escorredor de arroz, porque eu não tenho escorredor de macarrão. Eu não sei como vocês fazem, mas eu faço assim o meu macarrão, entendeu? Aí eu vou deixar agora aqui para escorrer tudo. Aí eu vou temperar. Deixar aqui para escorrer, vou temperar agora, fazer o tempero. Agora eu vou socar os alhos aqui para poder fazer o tempero, né, do macarrão. Pronto, agora eu já soquei o alho. Vou ligar aqui. Depois que eu liguei, vou colocar um pouco de óleo, um pouquinho de sal. E aí eu vou misturando. Depois eu coloco o molho. Molho de tomate. Aí vai ficar assim, ó. Eu não coloco cebola nem tomate porque vem tudo nesse molho já. Esse molho já é pronto e é porque o almoço é rápido mesmo. Por isso que eu tô fazendo desse jeito. Esse macarrão eu vou colocar aqui. Depois que misturou, tá assim, ó. Tem um vídeo no meu canal que eu tô ensinando como fazer o macarrão a óleo e óleo. Dá uma olhadinha aí, Migs, nos vídeos das minhas receitas. Deixem like lá de vocês. Quem não for inscrito no canal, se inscreve, tá? E aí eu posso pegar assim e colocar no prato, colocar o queijo ralado. Quem gosta de orégano, coloca orégano. Eu prefiro assim. Então o feijão, ó, tá pouquinho, tem que fazer. Mas eu não vou fazer hoje, não. Vou fazer. Não, talvez eu faça hoje à noite. E também tem receita de como eu preparo o meu feijão, tá bom? Só vocês darem uma olhadinha aí no meu canal. Dá uma procurada que vocês vão achar. E é isso, migues, o meu almoço de hoje. Eu tô esperando, sabe, entrar um dinheiro pra eu poder comprar carne, pra eu poder comer carne. Mas tem ovo aqui, eu vou fazer um ovo frito ou cozido, sei lá, vou comer. Quem gostou, dá like desse canal, tá bom? Nesse vídeo. E, ó, um beijo pra vocês e agradeça por ter o que comer, tá bom, Mix? Tem muita gente que não tem. Beijo, Mix!